canal Dublo Imitando apresenta. Enfim, os vascaínos lavam a alma. Viu a peia que o Vasco deu nos urubu? Segundo um amigo, isso só acontece quando os astros estão alinhados com Júpiter e as estrelas formam a Cruz de Malta. E você acredita nisso? Não sei, só sei que foi assim. Bora que vai começar a peia. Flamengo começou atacando e Patati Patamar quase faz de muleira. Aí o primeiro gol do gigante, cruzamento na área e Léo Matos faz de muleira, 1-0 Vasco. Começou a cipuada. E continuaram em cima, João, só que Marquinhos Gabriel mandou longe. O Menguinho acordou e levou perigo com Gabi Poker. A bola passou rasteirinha no pé da trave. Mas o Vasco tava nojento e fez o segundo. Arrancada e um passe perfeito pra quem? Germancano, um golaço. A bola procura mais esse cara do que seu barriga procura pro seu Madruga. A propósito, vim cobrar o aluguel. E o que você acha desse lance, Chicó? O jogador do Vasco nem toca nele. Mas se tivesse Varmengo, todo mundo já sabe o resultado. O palhaço Patamar tava meio sumido, mas mandou essa pra finalizar o primeiro tempo. Seguro que vem mais peia por aí. E aí, belezinha? Se você caiu de paraquedas aqui nesse vídeo, tá rolando sorteio de camisas oficiais no canal Dublo Imitando em parceria com a 1xBet, o maior site de apostas do mundo. Você pode escolher camisa de jogo, de treino, de goleiro, qualquer uma que tiver à venda no mercado. Eu deixei o link aqui na descrição explicando passo a passo como participar. Basicamente, você faz um depósito de apenas R$20 para ganhar um cupom. E você colocando o meu código promocional, o valor que você depositar, você ganha dobrado, meu amigo. Imagina você ganhando uma camisa oficial por R$20. Ei, bom demais, né não? Então quando terminar o vídeo, clique no link e participe! Vamos embora que o baile continua. Mas os urubu voltaram com a gota em cima querendo diminuir o vexame e tomou conta do jogo. Até que Diego, com toda a sua experiência, mandou pra ninguém. E esse lance do quase gol? Mas é sempre assim, João. No máximo uma bola na trave. Essa de Gerson foi perigosa. E do Carequinha também. Até que Felipe Luiz cruzou e Lucão, como um bode, pegou a cabeçada de Patamar. Olha esse lance de Vitinho. Viu o goleiro adiantado e mandou o jatinho. E Gerson mandou outra lenhada. E como diz o velho deitado numa rede, chupando o Big Big de hortelã, quem não faz? Leva a peia no lombo. Morato faz 3-0. Ele fez uma dancinha que lembrou alguém, João. É a dancinha do animal. Aí veio o bendito gol de honra dos urubu, mas parecia mais um jogo de totó do que futebol. Ó pra isso. E olha quem fez o gol, João. Vitinho. Não chame mais o pobre de quase gol não, Chicó. E fim de peia. Olha, Chicó, teve até um moídozinho no final. Ei, Gabi Poker, agora é só tomar um banho e ir pra jogatina. Eu preciso falar pros jogadores soletrando pra eles entenderem o que eu falo. Agora é trabalhar pra desamassar essa lata velha que ficou o time. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe com a galera e nos siga no Instagram.